ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Narcotraficante João Branco é trazido para Manaus antes da definição da transferência dele para presídio federal. Caravana do PMDB traz vice-presidente Michel Temer ao Amazonas. Em Parintins, jovem de 15 anos é apreendida por liderar quadrilha. Em Manacapuru, donos de um flutuante são assassinados. Com ingressos esgotados, amistoso entre amigos do José Aldo e amigos do Pisonha vai servir de teste para os Jogos Olímpicos. E vamos acompanhar a maratona dos estudantes para as provas do PSC. É a luta pelo sonho de entrar na universidade. O Jornal em Tempo desta sexta-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. O Conselho Administrativo da Suframa esteve reunido hoje e analisou critérios da Zona Franca Verde. 27 novos projetos também foram aprovados no evento. Os destaques da pauta do Conselho da Suframa foram Zona Franca e o setor de eletroeletrônicos. Quem defende a ampliação para outros municípios acredita que deve ajudar a trazer novos incentivos para a região. Eu sou favorável a se ampliar a Zona Franca, mas nós estamos com dificuldade em Manaus, que já tem uma infraestrutura, uma logística para a produção. Imagina os municípios do interior que nós não temos absolutamente nada nesse momento. O setor de eletroeletrônicos, o mais afetado em número de empregos e falência, deve receber novos investimentos. 27 novos projetos foram aprovados pelo CAIS e 180 novos postos de trabalho devem ser gerados. Nós estamos aí falando de mais de 200 milhões de investimentos na nossa região, gerando muitos empregos, 1.300 empregos já diretos no primeiro momento e outros indiretos. Nas lojas especializadas em vendas de produtos eletrônicos, os investimentos não são suficientes, porque os preços aumentaram e as vendas caíram. A venda caiu na faixa de 20 a 25%, né, desde o começo do mês. E assim, o que a gente está fazendo, a gente está conseguindo fazer ainda, tentando chamar os clientes, fazendo ação externa. Depois de um 2015 de incertezas na indústria e comércio, a expectativa é gerar empregos e reativar o consumo. A ordem da economia agora é reagir. E o narcotraficante João Branco, preso ontem em Roraima, não vai mais ser transferido para um presídio federal no Paraná. Ele chegou hoje à tarde à Polícia Federal aqui em Manaus. Nós vamos conversar agora ao vivo com a repórter Priscila Gama, que está lá no Dom Pedro, Zona Centro-Oeste. Boa noite para você, Priscila. Pois é, Marcela, boa noite para você, boa noite a todos que acompanham o Jornal em Tempo, é isso mesmo. O narcotraficante João Pinto Carioca chegou aqui em Manaus às 4h15 da tarde. Um forte esquema de segurança foi montado lá no Aeroporto Internacional Eduardo Gomes. Em seguida, ele foi trazido aqui para a sede da Polícia Federal, onde deve permanecer detido até que um presídio, né, seja decidido qual presídio ele vai cumprir pena. Até ontem, a informação que tínhamos era que ele seria transferido mesmo para o Presídio Federal de Catanduvas, no Paraná. Mas a informação que temos é que eles não têm vagas lá para receber aí o João Branco. Um forte esquema de segurança também deve ser montado aqui na capital, principalmente aqui na sede da Polícia Federal, enquanto ele permanecer detido. O narcotraficante, ele foi o mais procurado, João Pinto, ele foi o mais procurado durante 2 anos aqui na capital. Ele é o principal suspeito na morte do delegado Oscar Cardoso e ele foi preso ontem, né, nessa quinta-feira, durante a manhã, no momento em que ele tentava atravessar a fronteira na cidade de Pacaraima. Policiais federais abordaram ele e perceberam que o documento em que ele portava era falso, o RG, e tinham muitas informações erradas, como a data do nascimento, 1979, e a primeira via só havia sido expedida em 2014.
14. Além da cidade também, a naturalidade dele, que ele tinha colocado lá, Cajazeira, em Pernambuco, mas na verdade fica na Paraíba. Então tudo isso levantou suspeitas até o momento em que ele foi preso. Agora ele, o irmão dele, Manuel Pinto, conhecido como Zico, e o Zé Roberto estão presos. Eu volto com você aí no estúdio, Marcela. Obrigada, Priscila Gama, ao vivo lá da Polícia Federal, na zona centro-oeste aqui da capital. A polícia apresentou o suspeito de ter assassinado um casal. Os corpos das vítimas foram encontrados enterrados na última terça-feira, no ramal do Brasileirinho, na zona leste aqui de Manaus. Segundo as investigações, o pedreiro Alan Patrick é um dos envolvidos no crime. A polícia chegou até ele depois de receber uma denúncia anônima. As vítimas, André Márcio e Solange Souza, foram mortas a tiros e logo depois tiveram os corpos enterrados. De acordo com a polícia, o crime tem envolvimento com o tráfico de drogas. É que em depoimento, o suspeito de ter cometido o assassinato disse que o casal estava devendo um traficante da área. Eles pegaram 380 trouxinhas e não pagaram esse traficante, então estavam devendo cerca de R$ 3.800. Alan trabalhava para o traficante ainda não identificado, que seria o mandante do homicídio. O pedreiro confessou que no dia do crime foi chamado a um sítio onde as vítimas estavam. E quando chegou ao local, André já estava morto. Ele disse que em seguida a Solange foi amarrada a uma árvore. Ele ajudou a amarrá-la e um menor, que também estava no local, pegou um revólver de calibre 38 e deu 3 tiros contra a cabeça da Solange. A polícia investiga a participação de mais pessoas no assassinato. Alan vai responder por duplo homicídio e ocultação de cadáver. Ainda pela manhã, a polícia apresentou o técnico em refrigeração, Lucas Pedrosa, o Luquinha. Ele foi preso ontem, depois de assaltar um taxista e um restaurante na Cachoeirinha, Zona Sul, aqui da capital. A polícia descobriu durante a prisão que o suspeito tinha um mandado de prisão expedido contra ele pela morte da estudante Jéssica Rayandre Avelino. Na noite anterior ao homicídio, vítima e suspeito tinham ido a um bar com amigos e depois que saíram do local, decidiram ir para a casa do acusado, local onde a estudante foi assassinada. Ele já mantinha uma arma dentro do quarto, né? Segundo ele, ela estaria manuseando a arma e ele, ao tomar a arma dela, a arma teria disparado. Me parece uma versão não muito factível. O homicídio foi no dia 27 de setembro do ano passado. Hoje, familiares de Jéssica e Luquinha estiveram frente a frente na delegacia. Eu andei foi muito tempo divulgando essa foto para encontrar ele, para te encontrar, seu miserável, seu desgraçado, tirou a vida da minha filha. O time sub-20 do São Raimundo fez o último treino antes do jogo amanhã contra o Rio Negro na Arena da Amazônia. No último treino do time juniores do São Raimundo, deu para avaliar a equipe e definir os jogadores que vão enfrentar o Rio Negro em um amistoso na Arena da Amazônia. Para a nossa equipe, eu acredito que há alguns falta de entrosamento devido à equipe ser uma equipe nova, entendeu? Se reestruturando agora, mas para sábado eu te garanto que 90% da equipe vai estar bem entrosada já. Confiante do trabalho que vem desenvolvendo, o meio atacante Bruno promete fazer bonito para uma plateia de 40 mil pessoas. O time vem mudando constantemente, mas a gente vai acertar tudo hoje para sábado, estar todo mundo entrosado, para a gente conseguir a vitória. Eu sei que eu vou dar meu melhor para ajudar minha equipe, para nós sair com a vitória. E já tem jogador dando palpite para o placar. 3-0, 3-1 por aí. A partida será amanhã, às 15 horas, na Arena da Amazônia. E além dessa partida, amanhã vai ter também um amistoso entre os amigos do José Aldo e amigos do Pisoni. As informações com a repórter Cíntia Valadares. É isso mesmo, Marcelo. Essas duas partidas serão realizadas amanhã, a partir das 15h. Os ingressos já se esgotaram. Cada entrada foi trocada por 1 quilo de alimento. Ao todo, são esperadas 40 mil pessoas. E vale lembrar que esse é um evento teste para os 6 jogos de futebol do torneio olímpico que vão acontecer em agosto aqui na capital.
Por isso, um esquema especial envolvendo vários órgãos de segurança e de trânsito foi montado. Amanhã, o público amazonense vai ter a oportunidade de assistir estrelas do esporte e da televisão. Os destaques vão para o piloto Rubens Barrichello, Tony Canaan, os ex-jogadores de futebol Zico, Bebeto, Denilson e, claro, as estrelas da partida principal, o lutador José Aldo e o piloto Antônio Pisonia. Depois da Copa do Mundo, a Arena volta a receber um grande público. Eu volto com você, Marcela. Obrigada, Cíntia. Em instantes, adolescente líder de quadrilha especializada em assaltos é apreendida em Parintins. E ainda a gente mostra a maratona dos estudantes para as provas do PSC. Todos em busca do sonho de uma vaga na universidade. Já, já.